O terremoto de Lisboa de 1755 não foi o único sismo de Lisboa. Em 1531 aconteceu um sismo muito violento que foi apagado da memória dos portugueses, que foi o sismo de Lisboa de 1531. Tudo começou na madrugada do dia 26 de janeiro de 1531, quando um forte terremoto afetou a Baixa de Lisboa. Nesse abalo, cerca de um terço das casas de Lisboa foram destruídas e morreram cerca de 1000 pessoas. Mas a destruição não ficou por aí. Depois do abalo aconteceu um tsunami que atingiu Lisboa, acabando por matando mais pessoas. Lisboa não foi o único local afetado. Santarém, Almerim, Azambuja e Vila Franca de Xira também foram locais afetados. Ao todo morreram cerca de 30 mil pessoas e ficaram destruídas 2 mil casas. Este sismo esteve na memória dos portugueses até o terremoto de 1755. Depois disso, a tragédia de 1531 foi esquecido pelos portugueses. O sismo de 1531 só voltou a ser falado em meados do século XX, num jornal nacional onde relatou a descoberta de um manuscrito de um sobrevivente do sismo. Posterior a essa descoberta, ainda se descobriu numa livraria uma carta endereçada ao Marquês de Tarifa relatando o sismo. Comente e partilhe.